Tudo bem? Tudo bem. Nós estamos aqui participando desde a FURB, em Blumenau, e temos aqui conosco um grupo vinculado aí às atividades de pós-graduação. Eles vão acompanhar hoje a aulas. Do professor Massau e da professora Cristina. Já ambientamos, formamos do encaminhamento que se estão dando a estas disciplinas e certamente que eles hoje vão participar fazendo seus comentários aqui de Blumenau. Estamos cumprimentando aí a todos os demais colegas, a Kátia, ao Volmir. E aí, no espaço e no tempo virtual, estamos todos juntos. Um abraço aí para vocês. Obrigado. Também comunicamos que temos o segundo o esquema mantido das comunicações para as pessoas que está nos acompanhando via internet. A Márcia, ela mantém aqui desde FURB a comunicação, seja pelo Skype ou seja pela conta do Gmail, chavesgamboa@gmail.com. Ela recebe então as comunicações para quem não está diretamente na sala de videoconferência. Ela estará então recebendo essas perguntas e depois, na hora certa, ela iria comunicar para Cristina e para Massao as perguntas e comentários que cheguem através tanto da videoconferência como da conta internet chavesgamboa@gmail.com. Silvio, nós além da UFSCar estamos conectados, né, com vocês em Blumenau, nós aqui em São José com o Volmir e em Salvador com a Kátia. Então a proposta é que ao final, né, da fala do Massal e da Cristina, a gente faça a abertura para as questões e aí então, a partir de Blumenau, as questões que chegarem para a Márcia via internet, né, via ou Skype ou e-mail, que ela faça diretamente para São Carlos. Tudo bem? Tudo bem. Bom dia, Cristina. Bom dia, Massau. Bom dia, Márcia. Bom dia. Nós estamos atentos aí, então, para retomar aí a conversa sobre a cienciometria, bibliometria. Então, passamos a palavra para vocês, em primeiro lugar, dando boas-vindas aos novos integrantes aqui de nossas atividades, particularmente ao grupo da FURB, que está aqui comigo em Blumenau. Ter um pequeno detalhe técnico, acho que a sala de São Carlos está ainda um pouco iluminada. Está dando bastante iluminação. Acho que está melhorando aí. Certo. Então, passamos a palavra para vocês, então, que Cristina e Massau e a Márcia, não é? Então, bom Câmbio. dia. Câmbio, bom dia a todos, Blumenau, Campinas, Bahia, que são os estados que estão conectados aqui conosco. E o Massal está dando os últimos ajustes no equipamento aqui para poder darmos início à apresentação de hoje, que será focada na apresentação dos bancos de dados de teses e dissertações. Ele vai apresentar os que têm mais interesse para nós, que fazemos pesquisa de análise bibliométrica com teses e dissertações.
E nós havíamos previsto para a aula de hoje para apresentar o software que nós utilizamos para fazer análise bibliométrica, que é o Vantage Point. Mas está um problema de conexão aqui nessa sala da videoconferência, porque algumas operações nós não temos autorização para colocar programas no sistema. Então, nós vamos deixar isso para a semana que vem. A semana que vem nós vamos trabalhar com o software e hoje vamos ver então os bancos de dados de teses e dissertações, e o Massal vai passar algumas dicas de como otimizar as buscas nesses bancos de teses e dissertações. Eu acredito até que fique melhor deixar o Vantage para a semana que vem, porque aí nós faríamos duas coisas: não só apresentar o software, como também discutir o nosso protocolo de entrada de dados, a nossa matriz, que o Silvio já vem falando há bastante tempo, que nós teríamos que discutir como que vai ser, quais campos que nós vamos determinar. A gente poderia fazer algumas simulações e fazer uma primeira discussão online. E depois, então, da nossa participação aqui na disciplina, que se encerra semana que vem, aí nós daríamos continuidade a essa discussão do nosso formulário de entrada de dados por outros meios, ou pelo Moodle, ou pelo Google Docs, como a Vera até deu uma sugestão a semana passada aqui após a aula. Enfim, o importante é que todos participem na elaboração desse protocolo de coleta de dados. Então, eu vou passar a palavra para o Massal, acho que ele já está finalizando aqui o problema técnico, para a gente começar então a nossa aula de hoje. Bem-vindo a todos que estão aí conectados. Bom dia a todos, então. Hoje a gente vai ver alguns bancos de dados, alguns sistemas de informação especificamente voltado para as teses e dissertações. A gente quer pelo menos mostrar alguns bancos de tese e dissertações. Cada uma delas tem algumas diferenças, são modelos diferentes de sistemas. Então, portanto, às vezes há uma dificuldade, né, de se entender como que funciona o sistema para utilizar esses recursos. Bom, inicialmente a gente vai começar no banco de teses da CAPES, né, porque o que a gente tem nesse banco de teses praticamente é o cadastro de todas as teses e dissertações definidas no país. Então, basicamente, o que acontece é que os programas de pós-graduação enviam, né, um formulário com as informações sobre as teses e dissertações para a CAPES, e a CAPES insere essas informações no sistema. Então, muitas vezes também essa inserção é mais complicada, no sentido de que nem às vezes eles colocam informações erradas no sistema. Então, a gente já conseguiu, já encontrou, né, teses, dissertações de um determinado trabalho, mas com resumos de outros. Então, isso é uma questão também, né, que a gente não pode deixar de perceber, né, quando a gente faz essa busca. Então, às vezes, uma leitura talvez mais atenta para perceber se realmente, né, o registro daquele trabalho tá coerente, tá certinho, tá? E para evitar essa dúvida, né, que talvez um trabalho, né, esteja no banco de teses, tenha alguma informação errada. Outra coisa também que é possível perceber no banco de teses da CAPES é, às vezes, a dificuldade em não ter todas as informações que deveriam estar no formulário. Então, muitas vezes os programas enviam os formulários para a CAPES, mas não tem todas as informações. Então, isso é uma dificuldade também, né, para nós na hora que fomos fazer a busca. Então, essa, acho que, falta, né, de informação acaba dificultando para quem faz a pesquisa. Deixa eu só intervir numa coisa. Eu gostaria de ressaltar a importância do banco de teses da CAPES, porque é um banco que ele tem informações retrospectivas a partir de 1987. E ele, vocês podem ver ali embaixo, o Massal está mostrando agora, olha lá, o primeiro registro é de 1987.
e ele tem registros até 2010. Nós estamos em 2011, então ele tem uma defasagem praticamente de um ano. O que acontece? O banco de teses da CAPES é um banco de resumos, mas a CAPES é responsável por colocar o sistema no ar, mas quem é responsável por enviar as informações para a CAPES são os programas de pós-graduação de todo o país. Então, esse aspecto, mediante um convênio que é feito com a CAPES, as instituições de ensino superior do país, e, por sua vez, essas instituições enviam essas informações para a CAPES via programa ou via bibliotecas dessas instituições. Então, se às vezes um registro ele não é completo, a culpa não é da CAPES, porque a CAPES simplesmente pega a informação que as instituições mandam para ela. Vejam, lá tem... Hoje, nesse banco da CAPES, tem cerca de 450 mil resumos de teses e dissertações desde 1987. Então, vocês vejam que é um banco bem completo que dá uma informação a respeito do estado da arte, da produção científica de teses e dissertações no país a partir de 1987. Com o surgimento das bibliotecas digitais de teses e dissertações nas instituições de ensino superior, a gente já vê um movimento, depois o Massal vai mostrar, quando ele for entrar nas bibliotecas digitais, nós já vemos um movimento das instituições, a Unicamp é um exemplo, de digitalizar as dissertações anteriores a 1987 para colocar nos seus bancos de dados. Então, o que nós não achamos na CAPES, nós podemos achar nas bibliotecas digitais de teses e dissertações das instituições de ensino superior. Aí, no momento em que o Massal for mostrar cada uma delas, eu e a Márcia, fazermos algumas intervenções para comentar determinados aspectos. Então, devolvo a palavra para o Massal agora. Bom, voltando aqui à tela, o sistema da CAPES nos permite que a gente faça a busca por autor, todas as palavras, qualquer uma das palavras e expressão exata. Por assunto, da mesma maneira, todas as palavras, qualquer uma das palavras e expressão exata. O nome da instituição, também, todas as palavras, qualquer uma das palavras, expressão exata. Podemos escolher o nível do trabalho, doutorado, mestrado ou profissionalizante. E também o período, né? O ano da defesa, praticamente de 87 até 2010. Pode-se fazer a combinação para procurar algumas das teses e dissertações, como também podemos estar utilizando, né, basicamente, diretamente, né, qualquer um desses campos de informação. Então, podemos aqui, por exemplo, né, estamos trabalhando com o tema da educação física. E aí nós podemos apontar, só para a gente ter uma ideia, eu vou fazer com as três opções aqui para a gente ter uma ideia do resultado. Então, para esse caso aqui, que são todas as palavras, nós teríamos 5.245 teses e dissertações com assunto educação física. A tela aparece de 10 em 10, ela aparece em ordem alfabética. Então, também, às vezes, há uma dificuldade se nós tivermos que procurar, né, precisamos avançar, né? Então, nós teríamos por volta aqui de 500 e poucas telas para procurar, achar algum determinado trabalho. Podemos também, por qualquer uma das palavras, então, essa opção, praticamente, ela tem 86 mil, nossa. Então, ela faz a combinação de educação e física das várias maneiras possíveis e aumenta muito, né, esse resultado. E especificamente procurando a expressão exata,
ele vai nos dar 2.662. Então, é metade, né, para todas as palavras. Então, essa talvez seria a maneira mais certa para procurarmos, né, uma informação quando nós temos um assunto em que esse termo, eles são de palavras compostas. Então, basicamente, para isso, a gente teria aqui esse resultado, né? Clicando em cada um desses trabalhos, nós teríamos a informação. Então, basicamente, é esse o modelo de informação que aparece, ou seja, o formulário que é enviado para a CAPES. Então, ele tem o nome do autor, o título do trabalho e a data da defesa. Ele tem volumes, 113 páginas, é doutorado da Universidade de São Paulo, Educação Física. Orientador, a biblioteca em que está depositado a tese, a impressa, e-mail do autor não tem, palavras-chave, flexibilidade, coluna lombar, área de conhecimento, Educação Física, banca examinadora. Então, nós teríamos aqui o Sr. Valdir, então ele consta aqui da lista, mais a banca examinadora. A linha de pesquisa dentro do programa, agência financiadora, CAPES, PI, CDT. Então, aqui eu já alerto, quando aparece aqui agência financiadora CAPES, vai aparecer CAPES e diversos tipos, né, de financiamento de bolsa. Então, essa também é uma decisão, né, de se juntar tudo que for CAPES, né, ou não. Ou se poderia, no caso, se for necessário, né, ter uma ideia de que tipo de bolsa está sendo financiada. Idioma português, muitas vezes também aqui a gente vai achar, às vezes por algum erro, né, algum outro idioma, acontece também. Ou às vezes não é um erro, às vezes o programa admite que o trabalho seja feito em outra língua. A gente já encontra isso, mas em trabalhos mais recentes. Tem programa que admite que o trabalho seja defendido em outra língua. Isso é muito comum na área de ciências exatas e tecnológicas. Mas eu já achei também, fora dos idiomas mais comuns que a gente tem, outros que não tem nada a ver. A dependência estadual, então, é na USP, não vai aparecer estadual. Essa dependência administrativa eu chamo a atenção porque é bastante importante. Quando a gente trabalha com bibliometria, um dos indicadores que interessa para a gente é o indicador do perfil da instituição em que os trabalhos foram defendidos, se são instituições públicas ou privadas. Aonde que a gente vê isso? Na dependência administrativa. É o campo que nós utilizamos para depois a gente inserir no nosso formulário de entrada de dados ou no nosso instrumento a vinculação, o perfil da instituição, se é uma instituição pública ou privada. Então, aí vai aparecer estadual, pública, estadual é uma instituição federal. Pública, né? Federal também instituição pública, ou a privada aí está escrito particular, no caso. Bom, continuando, aí nós temos o resumo da tese e uma outra recurso que tem, acho que foi muito importante, é que o autor do trabalho pode digitar o seu CPF e alterar as informações que estiverem erradas, né? Fazer uma correção de alguma informação aqui dentro do formulário. Então, isso é importante para quê? Para que as informações que estão aí no sistema estejam corretas. Aqui embaixo vocês vão poder ler, está aqui, as informações constantes desta base de dados são fornecidas diretamente à CAPES pelos programas de pós, né, mantidos por universidades e instituições de pesquisa, e são de inteira responsabilidade desses programas, dessas instituições. O uso da base de dados e seus registros estão sujeitos às leis de direitos autorais aplicáveis. Uma outra coisa também que eu acho que é importante nós colocar aqui com relação aos sistemas, né, de maneira geral, é que essas informações são públicas. Então, qualquer pessoa pode acessar essas informações. Então, também para quem vai trabalhar com essa
com pesquisa, né, de tese, dissertações, necessariamente não tem que entrar dentro num comitê de ética para solicitar, né, autorização para uso desses dados. Então tem que se pensar, né, a informação, o uso dessa informação como fio, né. Naturalmente, uma interpretação, né, com relação ao trabalho, pode, apesar de não estar sujeito a essa autorização do comitê de ética, mas a análise do trabalho, a maneira como tem que, pode ser feito, essa avaliação, também tem que ser respeitada, né, os códigos de ética, para não fazer algumas afirmações, né, que não tem nada a ver com o trabalho ou alguma, vamos dizer, alguma avaliação talvez mais incorreta nesse sentido. Então seria essa tela, né, que estaríamos, no caso, né, coletando para o nosso projeto. Então essa é a ideia, né, de se trabalhar com as informações. Muitas vezes também, né, às vezes há uma dificuldade, por exemplo, aqui, ó, Biblioteca Depositária, EEFE, o que talvez seria isso, né, qual seria essa biblioteca? Provavelmente deve ser lá na Escola de Educação Física. Né? Então, às vezes, também, se isso for um dado importante na hora de pensar, de fazer a coleta. Eu gostaria de ressaltar nesse resumo, nessa tela do resumo, os campos que são bastante importantes para nós que trabalhamos com análise da produção científica. Vou pedir para o Marçal subir um pouco a tela. O campo palavra-chave é um campo bastante importante para nós. Por quê? Por meio das palavras-chave, aí vocês... O número de palavras-chave que são encontradas aí na base da CAPES varia entre 3, 2, às vezes até nenhuma palavra-chave. A palavra-chave, ela vai dar o que para nós de resultado? Ela pode remeter às temáticas do estudo. Então, é um campo bastante importante para nós, a palavra-chave. Volta lá para o título do trabalho. Então, ó, esse trabalho é validação de teste de flexibilidade da coluna lombar. O que nós percebemos aí? A palavra-chave, ela é atribuída pelo pesquisador. Ela não é atribuída pelo bibliotecário, às vezes pode até ser atribuída pelo bibliotecário, mas é o pesquisador que vai escolher uma palavra que represente o conteúdo do trabalho dele. É muito comum, como as pessoas não têm familiaridade com isso, com esse recurso da palavra-chave, elas escolherem a palavra do próprio título do trabalho. E nem sempre o título do trabalho representa o conteúdo do que está lá. Então, esse é um exemplo claro. A pessoa aqui escolheu a palavra flexibilidade, porque está lá no título, e coluna lombar. Até, na minha opinião, poderia ter escolhido teste de flexibilidade, porque quem é da área de educação física, talvez esse teste seja bastante importante na área em quem trabalha. Ao passo que flexibilidade é uma palavra que se aplica a várias áreas de conhecimento, não só a educação física, né? O campo do resumo também é outro campo importantíssimo. Por quê? No momento em que nós analisamos o resumo, nós conseguimos entender isso que o Silvio está fazendo com relação à análise epistemológica. Porque muitas vezes nós não vamos ter acesso ao texto completo da tese e da dissertação. Obviamente que para fazer uma análise epistemológica e uma análise bibliométrica de qualidade, só o resumo não basta. Mas, muitas vezes, o resumo é muito bem elaborado e lá nós temos os elementos principais da tese ou da dissertação, que seria o quê? O tema, o objetivo, a metodologia, os resultados obtidos, né, e as conclusões. Nem sempre todo resumo traz esses elementos principais. Então, através do resumo, ele é muito importante para a gente recuperar as questões que importam para nós analisar em termos de análise bibliométrica e em termos de análise epistemológica. Então, seria essa tela aqui um exemplo,
né, o resultado. Entrando aqui no outro. Pega então, essa de essa daí. Tá, nós, só para a gente ter uma ideia, provavelmente ó, nós estamos aqui com o mesmo autor. Então, esse deve ser mestrado, tem uma ideia. Também, ó, esse tá, provavelmente aqui, ó, não tem agência. Vamos à informação. Aqui deve ser doutorado. Essa também acho que é uma questão importante dentro do projeto, para acompanhar, né, determinado pesquisador. Então, a formação dele... Ele muda de linha. Né, para saber o que realmente ele está pesquisando. Então, provavelmente, olha, ele estava conhecimento dos professores, né, LS2 e tal, e ele está aqui, ensino, provavelmente, no ensino médio, apresentação dos alunos. Então, o que a gente vai acabar encontrando, o mesmo autor, é porque provavelmente ele tenha feito mestrado e doutorado, né, na mesma área aqui no caso. Essa questão que o Massal está se referindo de uma pessoa fazer o mestrado e doutorado na mesma área é bastante importante, porque nas análises nós podemos verificar o quê? A trajetória da pessoa no campo, por exemplo, no caso da educação física. Esse Adalberto, ele fez o mestrado em educação física e fez o doutorado em educação física. Então, ele está mostrando para o campo uma aderência muito maior do que, por exemplo, uma pessoa que faz o mestrado em educação física e depois vai fazer o doutorado, por exemplo, em filosofia, ou em fisioterapia, ou então em qualquer outra área. Isso nos dá condição de, olhando para os trabalhos de mestrado e doutorado, verificar a aderência da pessoa ao campo e à temática estudada. No caso do Adalberto, ele começou no mestrado fazendo um estudo sobre a produção acadêmica da educação física nas décadas de 80 e 90, tendo como foco os professores da Zona Leste 2 de São Paulo. Isso no mestrado. No doutorado, ele já mudou de tema. Ele foi trabalhar com representações de aluno na educação física no ensino médio. Então, nós vemos que houve um novo direcionamento na própria carreira científica dele. Ele primeiro trabalhava com um tema de produção científica e depois foi trabalhar com representações dos alunos. Eu não li nenhum resumo, não tive tempo agora de ler nenhum resumo, mas o que me sugere como inferência? Talvez esse levantamento que ele fez no mestrado da produção acadêmica na educação física, ele pode ter percebido que havia um número muito grande de trabalhos da educação física que utilizavam as representações sociais, e aí ele resolveu fazer um recorte e estudar a questão das representações sociais no ensino médio, no estado de São Paulo, que é o que me parece que ele fez no doutorado. Então, é interessante porque a gente pode ver como que um tema de pesquisa surge dentro da carreira de um pesquisador, né? Dentro de trabalhos de mestrado e doutorado. Educação Física, Expressão Exata e 2010, só para eles verem como que diminui bastante. Aqui, conforme a sugestão da Cristina, né, Educação Física, Expressão Exata, ano base 2010. Nossa, 252. Ah, já entendi. Então, como vocês podem ver, no ano de 2010, o Massal restringiu a busca de duas maneiras. Colocou a expressão exata e restringiu ao ano de 2010. O resultado, 252 teses e dissertações. Infelizmente, o Banco da CAPES, ele não está programado para separar teses de dissertações. Se a gente quiser ali, nós podemos fazer a mesma pesquisa com doutorado. Nós vamos ter dessas 252, 35... E as restantes, volta lá, mestrado, nós vamos ter
200 e o profissionalizante, então, profissionalizante 17 no ano de 2010. Então, olha, aqui já dá para fazer 3 estudos, por exemplo, né? A produção científica de 2010 no mestrado profissionalizante e no doutorado, né? Podemos fazer um estudo por instituições, por áreas de conhecimento, por temáticas, linhas de pesquisa dos programas. Então, há bastante recurso para trabalhar com uma base que ela é bem simples, como vocês estão vendo, mas, ao mesmo tempo, ela tem uma riqueza, porque ela concentra informações que são importantíssimas. Muitas vezes, a gente vai numa base de dados de teses e dissertações das instituições e tem informação que lá não está incompleta ou está ausente. Então, a gente faz combinado. A gente faz a busca lá e depois vem buscar a informação que falta aqui. Ou vice-versa. Às vezes, aqui, como o Massal falou, a informação está incompleta, ela está truncada, ela não está uma informação fidedigna. Nós comprovamos isso com o acesso à biblioteca da instituição onde o trabalho foi defendido. Pode. Mais alguma pesquisa aqui? Acho que está ok, né? Não, pode até ter uma... Pergunta se eles querem. Está ok aqui a demonstração com o banco de teses da CAPES? Alguma dúvida? A acentuação de palavra-chave, acho que é bom comentar que não tem influência, não. Mas é bom comentar. Coitado. Ai, deixa eu já fazer a educação física no meu. Não vai, né? A Cris vai te ajudar. Bom, utilizando aqui no caso. Acentos. Não faz diferença. O Massal está comentando que não faz diferença nenhuma quando faz a busca lá na tela inicial colocar acento ou cedilha. Então, isso não vai influir no número de resultados, vai ficar igual. Então, tanto faz acentuar as palavras ou não. É isso. Em geral, os sistemas hoje que a gente tem utilizado, de maneira que basicamente não faz essa distinção com relação aos acentos, tanto faz. Muitas vezes não tem essa necessidade de estar utilizando aí os acentos. Da busca booleana, você quer comentar alguma coisa quando põe aspas? Porque aí não precisa, porque já tem todas. Expressão exata. Aspa, porque a aspa é a expressão exata, né? Em alguns sistemas, né, pode-se estar utilizando aspas aqui no... Para delimitar. Coitado. Achou, Cris. Aí. Vamos lá. Um aspas vai dar 252... Agora sim. Não foi encontrar nada. É porque ele não aceita. Não aceita. É. Como, no caso aqui do Banco de Ideias da CAPES, como ele tem esses recursos, todas as palavras, qualquer uma das palavras e expressão exata, não há necessidade desse uso aqui das aspas. Tá? Em sistemas que não há opção para poder escolher essa combinação, então a aspa tem funcionado. Uhum. Em geral, é um recurso a mais. Pode ser utilizado. Isso é muito comum, mais comum no Google, né? No Google, a aspa vai ajudar a formar a frase, né? A expressão exata. Bom, então, como não tem nenhuma dúvida por enquanto, né? Podemos ir então para a Biblioteca Digital Brasileira. Aqui dentro do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, a Biblioteca Digital Brasileira de Teses e Dissertações
é uma iniciativa do IBICT. O IBICT é o Instituto Brasileiro, né, de Informação de Ciência e Tecnologia, praticamente da área da ciência da informação. E a ideia dessa biblioteca digital é ter em um único local todas as informações sobre as teses e dissertações no Brasil. Agora, basicamente, isso é feito com convênio entre as instituições. Então, não são todas as instituições do país, né, que têm convênio e estão presentes aqui no banco de teses aqui do IBIC. O que acontece é que uma parte das informações sobre as teses e dissertações estão aqui no IBIC e também estão nas instituições específicas que têm convênio aqui com o IBIC. Quando fazemos a busca, nós estamos fazendo a busca no IBICT, no site do IBICT, e quando vamos buscar a tese completa, o texto completo, nós estamos indo na instituição. Então, é dessa maneira que funciona, né, o sistema. No IBICT, eles não têm os textos completos, eles praticamente têm o link para o texto completo. No caso... Então, diferente da base da CAPES, que só tem resumo, essa base, ela tem resumo, mas ela aponta o link do texto completo. Nem todos vão ter o link para o texto completo, porque depende do convênio da instituição com o IBICT, com o IBICT, e também depende da autorização do autor para que essa tese e dissertação esteja disponível online. Essa autorização é dada pelo autor no momento em que ele deposita sua dissertação e tese na biblioteca da sua instituição. Então, se ele autorizou lá, a biblioteca faz o convênio com o IBICT e a tese e a dissertação vai ser apontada lá nessa BDT do IBICT. Bom, utilizando aqui a procura básica, educação física novamente, nós queremos fazer a busca. Você clicou no procurar? Demora um pouco. Então, no caso aqui, a consulta, né, resultou em 2.732 documentos, que ele mostra os 500 primeiros resultados. Acho que não vai mostrar todos, só os 500, né? Ah lá, olha lá em cima. Lê isso daí. Não marca que fica ruim para ler. Então, o aviso aqui do sistema é que ele só mostra os 500 primeiros resultados, tá? Os restantes não aparecem. Então, por exemplo, no nosso caso, é uma dificuldade tremenda, porque nós precisamos de todos os trabalhos. Então, nós teremos uma dificuldade maior para poder procurar essas informações. Talvez, quer dizer, nós teríamos, talvez... depois a gente vai lá na procura avançada para poder dividir a pesquisa, né, e de alguma forma para coletar todos esses trabalhos. Então, o que a tela ali está dizendo para nós? Ela só mostra os 500 primeiros registros de 2.732. No entanto, quando a gente foi na biblioteca, na banco de teses da CAPES, que nós... observamos, eu não me lembro, mas acho que era 2.752 registros, acho que tinha 20 a mais do que aqui. Lá nós conseguimos ver o resumo dos 2.552 registros. Na CAPES nós conseguimos ver a totalidade dos registros. Qual seria a alternativa? Ah lá, 2.662, então tem 150 registros a mais do que o do BDT. Isso mostra o quê? Que a base da CAPES está mais atualizada que a base do BDT. Outra questão que eu estava comentando, se o BDT só nos dá o acesso aos 500 primeiros, nós temos, é trabalhoso, mas ainda existe essa possibilidade, do 501 em diante, a gente procurar
a partir da base da CAP, suponhamos os 1.550 registros que estão lá na CAPES, nós podemos pegar o nome de cada autor e colocar aqui no banco do no BDT, aí nós não vamos fazer uma busca por assunto, mas nós vamos fazer por autor. Aí nós colocamos aqueles 1.500 e tantos autores e teremos uma chance muito grande de ter acesso aqui no BDT ao texto daquele autor. É um trabalho muito grande, é um trabalho braçal, vamos dizer assim, mas ainda existe essa possibilidade. É claro que nós temos que trabalhar com os filtros. O que, que são os filtros? É o que o Massal vai explicar agora aqui, são a pesquisa avançada, né? Porque aqui ele fez uma busca simples. Então, ele vai mostrar como nós podemos fazer uma busca avançada para fazer um filtro melhor, para restringir mais. Porque, vejam, nós estamos encontrando 2.700 e tantos registros, mas pode cair nesse pacote aí documentos que não tem nada a ver com a educação física, né? Então, é importante a gente fazer a busca avançada aí. Mas antes disso, ele vai mostrar detalhe de um registro especificamente para vocês verem como que o registro aparece. Clicando aqui em ocultar ou mostrar detalhes, podemos ver o formulário, então, né, do IBIMS. Então, o título, autor, basicamente aqui uma coisa que é importante, ele já vai direto para o Lattes, do autor e do orientador. Então, acho que é uma coisa muito interessante para saber quem que é o pesquisador, né? As informações dos assuntos, resumo, o abstract, o idioma em português, o grau, o ano, o país e aqui o acesso ao texto completo. Baixa mais um pouco, não tem mais coisa, hein? Não tem. Não? Então, esse link vai direto a instituição de origem do documento. Então ele já foi direto e já abriu o trabalho. Esse seria aqui a maneira então ter acesso ao trabalho. Acho que uma outra coisa também importante, né? Para a hora de utilizar aqui a Biblioteca Digital Brasileira, para esse acesso, é já fazer a coleta do trabalho, do texto completo. Então, para todos que estão no projeto, já poder fazer a cópia do texto. Então, não pode ser feito direto aqui, porque ele salva em HTML, né? Não, ele salva como PDF. Depende do sistema. Você vai tentar para ter uma ideia, né, de que a partir do resumo, a partir aqui do formulário, podemos então indiretamente buscar o texto na instituição. Basicamente, as informações são as mesmas, né, não há muita diferença. No caso, por exemplo, segundo trabalho, Educação Física na Educação Infantil, Ricardo Figueiredo Pinto. Então, ó, nesse caso, nós estamos vendo que não há acesso ao Lattes, nem do autor, nem dos contribuidores, nem do orientador, no caso. E vai direto aqui para a Unicamp. No caso da Unicamp, se tem acesso também, né, primeiramente, ao formulário com as informações sobre o trabalho. Depois você vai falar. E abaixo, o acesso ao texto. Depois você vai mostrar, não vai? Não, só para ver que o link tá direto. Ok, então no IBIT, a grande diferença é que nós podemos ter acesso diretamente ao trabalho, então ao texto completo. Então, esse talvez seria a grande diferença, né? Para se ter todos os trabalhos. Então, basicamente seria a mesma coisa, né? Usar a educação física, né, como texto. No caso aqui da procura avançada, o que nós podemos fazer é combinar, né, autor
resumo, título, assunto, contribuidor, contribuidor no caso aqui é orientador, banca. E a banca, instituição, né? De defesa. Contribuidor é o orientador e a banca. E a banca. Mas pode ser só o orientador no caso, uhum. Também que ajuda. Permite selecionar o país, o grau, dissertações ou tese, no caso, então, por exemplo, o BDT ele não tem acesso ao profissionalizante. É. E também selecionar o idioma. Então, português, inglês, francês, italiano. Aqui acho que uma coisa também que é. Talvez. Bom, não sei, né? Se no caso, o BDT estaria aceitando. Por exemplo, textos, né, fora do país. Põe francês aí e faz uma busca. Então, esse idioma que aparece aí na pesquisa avançada é relacionado com o idioma que está... O resumo... Ah, no caso aqui a tese, né? Porque foi defendida no, na Universidade de Waterloo, no exterior. Talvez a tese esteja inteirinha em inglês, né? A Vera está comentando aqui. Provavelmente deve ser essas teses que são feitas no exterior, doutorado integral no exterior ou então doutorado sanduíche no exterior. Convênio, né? Convênio com as instituições ou esses programas da CAPES que permite o doutorado completo ou o doutorado sanduíche no exterior. E que uma das... dos requisitos, às vezes, em determinadas instituições, é a defesa da tese na língua original, que no caso seria o português, e na língua do país onde o trabalho foi desenvolvido. Né? Nesse caso aqui, a gente só tem o trabalho em inglês. Provavelmente não havia essa exigência de ter o trabalho nas duas línguas, portanto, só tem aqui o inglês. Outra questão também que é importante mencionar é que atualmente e bem recentemente, por conta dessa exigência de internacionalização dos programas de pós-graduação, exigência da CAPES, né, um critério da CAPES quando avalia os programas é a internacionalização, muitos programas de pós-graduação já modificaram os seus regimentos e estão permitindo... que a defesa não seja mais nesse modelo tradicional que nós temos de tese de dissertação, que geralmente é um trabalho científico nesse esquema tradicional. O que é o esquema alternativo, o modelo alternativo? É um conjunto de trabalhos publicados no formato de artigos, em periódicos. Alguns trabalhos podem ser publicados no exterior, às vezes já está no próprio regimento do programa de pós-graduação, nesse modelo alternativo, por exemplo, um artigo publicado no Qualis internacional, né? Numa revista internacional, que com certeza a língua vai ser o inglês. E outro artigo publicado num Qualis no Brasil, por exemplo. Esse daqui, o Massal está mostrando ali, está clicado com destaque, que o autor agradece a CAPES, né, pelo fomento ao trabalho desenvolvido. Então, esse é claramente o caso de um doutorado no exterior com uma bolsa da CAPES. Né? Mas tudo bem, tá? Voltando então ao banco de tese aqui da CAPES, né? Como foi, se teve uma dificuldade para visualizar a tela, eu vou voltar novamente, tá? Embora você já tenha ouvido, né, o que nós já comentamos, tá certo? Vocês vão poder, pelo menos, visualizar melhor o que foi falado. Então, entrando com o termo lá, educação física, expressão exata, podemos, então, pesquisar, né, o banco de tese aqui da CAPES. Então, nós teremos, no caso, né, 2.662 teses e dissertações. Cada uma das telas nos aparece 10 resultados, ok? E nós podemos, então, a partir dessas telas, né, visualizar então cada um dos formulários. Clicando em cada um desses no autor e no título,
podemos então visualizar o formulário. Então, novamente, aqui nós temos o autor, título e a data de defesa. Ser doutorado ou mestrado, a instituição e a área, né, a área de conhecimento, o orientador e a biblioteca depositária. As palavras-chave, como a Cristina já comentou, né, uma dificuldade aí na atribuição da palavra-chave, né, poderia estar aqui teste de flexibilidade ao invés de somente flexibilidade. Área de conhecimento, a banca examinadora, a linha de pesquisa, agência de fomento. A gente já tinha comentado aqui a questão, né, da CAPES ter diversos tipos de apoio, né, à bolsa, então é sempre CAPES, tracinho, algum fomento específico, o idioma em português, a dependência administrativa estadual, reafirmando aqui o que a Cristina disse, é importante a questão da dependência administrativa para a questão de se estudar a questão regional, né, dessas instituições. A questão do resumo, né, e também logo abaixo do resumo, né, o próprio autor, através do seu CPF, pode alterar, né, as informações que estão no formulário. Caso encontre algum erro, alguma informação errada, pode ser feita a correção. E aqui, por fim, né, em todas as telas, que aparece aqui essa informação com relação ao envio das informações para a CAPES. Então, a CAPES informa que a responsabilidade de cada programa de pós-graduação ou de cada instituição, né, a fidelidade dessas informações que estão no formulário. Okay? Então, seria essa a ideia, né, se poder verificar aqui, né, visualizar o formulário aqui do banco de teses da CAPES. Ficou melhor agora? Está tudo ok? Ok, ficou melhor. Está ótimo na Bahia. Alguma dúvida? Alguma questão? Nossa, não enxergo nada. É bom para eles, só para nós é péssimo. Dentro da tela do banco de teses, né, retomando aqui, podemos fazer a busca por autor, por assunto, por instituição. Podemos também escolher, né, o nível da titulação, né, doutorado, mestrado ou profissionalizante, e também podemos escolher o ano da defesa. Então, só para a gente poder visualizar novamente melhor a busca de educação física. Com a escolha de doutorado, então vocês vão poder ver aqui 2010. Os critérios. Não clica em cima. Quantas vezes? Não clica em cima que fica ruim para enxergar. Só aponta com o mouse. Critérios, assunto, educação física, nível doutorado, ano base 2010. Então, nós temos aqui, né, um filtro para poder fazer a busca aqui no banco de ideias da CAPES. Okay? Como já tinha sido comentado, né, no caso aqui, diminuiu o número. Então, no caso, nós temos 35 teses e dissertações, 25 teses em 2010. No caso de mestrado, expressão exata, mestrado 2010. Então, nós temos aqui 200 dissertações.
se entrasse aqui, conseguiria. Tenta ver aqui. 200 dissertações. No profissionalizante, dezessete trabalhos. Então podemos fazer essa busca por nível, né? Fazendo a separação aqui para ajudar a definir melhor um estudo, né, específico para cada um dos níveis, né, da pós-graduação. Ok. Acho que agora ficou mais. Deu para visualizar melhor, né, as telas aqui da CAPES. Ok? Bom, continuando, então nós podemos visualizar aqui o banco de tese aqui da Biblioteca Digital. Passou endereço. Agora, pois o programinha vai automático. A Márcia já passou o endereço da página e as pessoas que possam acompanhar pela internet podem acompanhar na lista de PEL Nordeste. Não? A página está distribuída através da lista da disciplina e LEPEL Nordeste. No, Epistefe Nordeste. O endereço do PTD bem foi passado. Quem tem acesso à lista da disciplina e quem tem acesso à lista Epistefe Nordeste, a Márcia enviou agora esses dois endereços. Então, vou repetir o endereço do BDT. Precisa repetir? Eu acredito que sim, para as pessoas que estão acompanhando. Então, é bdtd.com. ibict.br/pt/index.php. Bom, olha. Com essa dificuldade aqui, nós estamos tendo de, pelo menos, conseguir, né, mexer um pouco aqui no sistema, tá, nas telas. Nós vamos, então, aqui em procura avançada, como nós tínhamos falado anteriormente, nós podemos fazer várias combinações para procurar, né, os trabalhos de texto completo. Então, acho que aqui vai ser uma de grande ajuda, né, e facilitar a busca com relação aos outros, além dos 500 trabalhos, né, que podemos estar achando. Então, talvez será necessário, né, talvez fazer um estudo melhor com relação aos termos que a gente possa estar buscando, né, ou mesmo com relação aos autores que possam ser procurados, né, e a gente achar o texto completo. Então, acho que talvez tenha aí um trabalho a mais, né, no nosso caminho aí, para poder coletar esses textos completos. Então, acho que há, né, uma maneira, mesmo uma maneira talvez mais tranquila, ou talvez mais caminho mais direto para achar os trabalhos. Ok? Só para visualizar, então, no caso aqui da procura avançada, utilizando o mesmo termo, ação física, todas as palavras, assunto, podemos também, mais aqui, ou procurar uma instituição, né, universidade. É Unicamp que é mais fácil.
entendeu lá, ó. Tá ok agora? Tá dando para ouvir? Estamos escutando, sim. Ok. Olha, a dificuldade minha aqui é em digitar e ler o que está escrito, viu? Então, tá muito difícil mesmo aqui. Vou também te deixar sem aqui. Olha, então só procurando o assunto, educação física, tá? Em procura avançada. Está certo escrito aqui, são física. Consegue visualizar? Não. Nossa, é horrível. Olha, então entrando em educação física, em procura avançada. Então ele só apareceu, acho que, pelo menos aqui, aparece 1002 ou 1082, ok? E como sempre, só os 500 trabalhos que não apareceram. Então, o que pode ajudar na procura avançada é quando nós precisamos estar utilizando um filtro, né? Ou para diminuir a quantidade de respostas, ou quando nós também estamos procurando, né, um texto, uma tese, uma dissertação, né, basicamente aquela tese, dissertação que nós queremos, ou seja, por autor ou por um assunto mais específico, ok? Então, tanto o banco de teses da CAPES como o BDT, ele nos ajuda, os dois trabalhando de forma conjunta, podem complementar essas informações. Ou através da gente poder saber o número de trabalhos, né, que já foram defendidos, e através do BDT a gente conseguir localizar os textos completos. Então, basicamente, esses dois, né, esses dois sistemas nos ajudam, né, a praticamente ter uma informação melhor sobre determinado trabalho. Tá? Bom, além desses, né, nós também podemos estar utilizando, né, os bancos os sistemas, né, os bancos digitais específicos de cada instituição. Nós temos nós podemos estar utilizando o da USP, banco de teses da USP. www.teses.usp.br. O sistema aqui dentro, Biblioteca Digital da USP, tem muitas informações na tela, né? Uma coisa que é importante é visualizar no lado direito, ele aparece lá documentos, ele aparece o total de trabalho já que está no sistema. Então, no caso, ele tem cerca de 300 mil, né? Para mim tá mais difícil de visualizar. Não sei se ficou com mais de
30 mil ou 300 mil, tá? Em termos de dissertações, 18 mil, né? Talvez 18 mil, e entre teses, pouco mais de 12 mil. Tá? E livre docência também, 177. Então, dentro do sistema, o que a gente tem são provavelmente pouco mais de 30 mil. Acho que agora, atualmente, que acho que a USP, sei lá, se deve ter chegado a mais de 100 mil, não sei. Então, essa dificuldade aí para visualizar. Ao lado esquerdo aqui, vocês vão ver, abaixo do menu principal, pesquisa. Né? Então, dentro de pesquisa, a gente tem simples e avançada também. Então, no simples, ele tem somente aqui uma caixinha para fazer a busca. Inserindo o termo educação física. Nós teremos aqui. Então, no caso aqui da USP, ele não nos dá o total, né, de trabalhos recuperados. Né? Então, ele mostra somente uma tela de 1 a 10. Então, há uma dificuldade também para saber o total. 1 para 10. 1 de 10 para educação física. Ele não aparece o total de trabalhos, né? Aqui. Ele tem nós podemos refinar o resultado para tese, doutorado, para dissertações de mestrado e para livre docência. Então, isso, se a gente for verificar o recurso, há também uma dificuldade na hora de poder definir melhor, pelo menos do ponto de vista aqui da pesquisa simples, né, o resultado. Eu utilizar. Não entrou aqui o aspas. Onde é aspas aqui? Qual? É aspas lá, não é aqui. Não é lá. O sistema lá. Eu não estou conseguindo aqui definir, tá? Qual que é o teclado aí do. Qual que é o acento aí no notebook aí que está na Unicamp, tá ok? Eu não tenho condições de entrar aqui com as aspas para vocês, para a gente verificar a diferença que pode ter entrando com educação física entre aspas, ok? Bom, clicando aqui no título. Nós teremos acesso às informações sobre o trabalho. Ele já vai abrir diretamente o PDF. Então, no caso aqui, ó, clicando no título, ele já abriu direto o trabalho, ok? Então, também nesse caso, nós temos acesso aqui
ao texto completo. Voltando aqui à tela inicial do Pesquisa Simples, tá? Vocês vão verificar, né, que na verdade é que a biblioteca digital ele não tem um sistema próprio de busca aqui dentro da biblioteca digital. Ele usa aqui alguns comandos aqui do Google, né? Então o Google tem uma programaçãozinha. Podemos colocar no site e ele faz essa busca. Em vista disso é que esses resultados que aparecem, né, ele está apontando diretamente para a tese ou a dissertação, né, e não para o formulário que deveria mostrar as informações. Os metadados. Né? Exato. Essa é uma mudança recente no banco de teses e dissertações da USP, porque o que acontecia anteriormente é que antes de ele abrir o documento em PDF, ele abria uma tela com o resumo, o título, o autor, a banca, o número de páginas, a data de defesa. E isso era importante para a gente quando faz a captura dos dados para colocar no nosso instrumento de coleta de dados. Por quê? Com essa mudança, a gente vai direto para o texto completo e a gente tem que pegar dado por dado. Lá não. Na versão anterior, era possível, inclusive, importar dados, por exemplo, para o Excel, para o Vantage Point. Agora não. No PDF direto, já é uma restrição. Então, nós não conseguimos entender por que a USP fez essa modificação na biblioteca digital. É uma coisa que acho que valeria a pena investigar isso daí e até se comunicar com eles lá, para quem gerencia o sistema de informação, né? Na busca avançada, quando a gente faz a busca avançada, a gente pode, aí sim nós temos a possibilidade de entrar no metadados, ou seja, nessa tela que eu estou comentando com vocês. Então, é que é difícil pedir agora para o Massal, porque ele está com dificuldade de visualizar, mas, por exemplo, vocês aí que estão vendo a tela com boa definição, entrem na pesquisa avançada e no campo palavra-chave, por exemplo, coloquem lá educação física. Vamos fazer esse exercício aqui agora. Depois que todo mundo colocou no campo educação física, coloque lá pesquisar, então. Ele vai remeter para a tela completa com os dados sobre o autor, o título do trabalho, a área, o orientador e o ano que foi defendido. Se vocês clicarem no campo autor, Massal está clicando lá no primeiro autor, aí sim vai abrir a tela que eu comentei com vocês. Olha lá, é essa tela que eu havia comentado anteriormente, que é a tela resumo de todos os dados a respeito desse registro. Então vai ter informação por informação, vai ter o documento se é doutorado ou mestrado, o nome do autor, o nome completo dele, o autor no formato de citação como tá, vai no catálogo, e o nome completo, que é o nome civil da pessoa, o e-mail, a unidade da USP onde foi defendida a dissertação e a tese, a área de conhecimento, a data da defesa, a imprenta, que é um dado bibliográfico, né, que indica o local e o ano em que foi defendida, o nome do orientador, o nome dos componentes da banca, o título do trabalho, as palavras-chave em português, o resumo em português, o título em inglês, as palavras-chave em inglês e o resumo em inglês. E os arquivos, então, que estão disponíveis de texto completo.
aí sempre tem essa ressalva pela questão dos direitos autorais, a proibição de reprodução desse trabalho para fins lucrativos, enfim, é uma proteção para o autor, diz respeito aos direitos dos autores. A data da publicação no site, o número de visitas e o número de download. Tá? Vocês conseguem ver isso daí, então? Está você conseguindo ver se aqui em Blumenau? Campinas, está vendo? Ah. Sim. Sim. Tá certo, então. Podemos seguir adiante, então? Podemos. Mais alguma coisa aí? Da Biblioteca da USP? Não? Então, acreditamos que da Biblioteca da USP, o principal, então, foi mostrado aqui. Agora, o Massal vai mostrar outra biblioteca digital de teses e dissertações. Qual será agora? Ele vai mostrar a da Unicamp. Claro que o pessoal da Unicamp já está craque em procurar as coisas aí, mas sempre é bom recordar e a gente mostrar o entendimento que a gente tem desse sistema de informação para otimizar tanto a busca como a coleta de registros para realizar as nossas análises. O endereço, então, da biblioteca digital da Unicamp, um minutinho que eu estou preenchendo aqui a minha tela. É libdigi. .unicamp.br. Vou repetir. libdigi.unicamp.br. Pessoal, acho que é melhor vocês colocarem direto o endereço. Vou falar um novo endereço. cu2tsdetatuer.unicamp.br. Por que que eles mudam tanto assim? É isso. Então, vocês estão aí com a tela da Biblioteca Digital da Unicamp. Aqui tem no formulário a pesquisa simples, né? Que vocês têm a oportunidade de digitar o termo de busca e do lado, nesse combo do lado direito, aí, quando vocês abrem, pode fazer a pesquisa por todos os campos, ou seja, por autor, por palavra-chave, por título, por resumo e por data da defesa. Ou escolher um campo para fazer a pesquisa com aquele termo de busca. Então, se nós colocarmos lá todos os campos, nós vamos digitar educação física, vamos pedir para pesquisar todas as palavras. Aqui tem um detalhe antes de vocês clicarem em pesquisar, que ele permite um uso de aspas para as expressões. Por quê? Porque ele não tem a busca pela frase exata. E quando usamos as aspas, nós fazemos a busca pela frase exata, ou seja, não é a palavra educação e a palavra física, ou então a palavra educação ou a palavra física.
A aspa significa frase exata, significa educação física. Então, eu já vou fazer a busca aqui com as aspas para a gente já ter delimitado o nosso universo aqui, que é o interesse é pesquisar a palavra ou o termo educação física, no caso. Então, colocando aspas e pedindo para pesquisar na pesquisa simples, pesquisar em todas, porque aí ele vai dar o quê? Ele vai dar dissertações, teses, trabalhos de conclusão de curso, trabalhos em eventos e ainda apresenta resultados da hemeroteca do Centro de Memória da Unicamp. Então, vocês vejam que essa biblioteca digital da Unicamp não é uma biblioteca só de teses e dissertações, diferentemente da biblioteca da USP, por exemplo, que abrange teses, dissertações e teses de livre docência, né? Ou seja, só trabalhos acadêmicos do ponto de vista da titulação. Aqui na Unicamp, não, ela está aberta para outros tipos de publicação, como trabalhos em eventos, como essa hemeroteca do Centro de Memória, que provavelmente deve ter artigos nessa hemeroteca, artigos de jornais e de revistas. Então, quando nós pesquisamos com aspas, nossa, como tá lindo, né? O seu, você já conseguiu? Não. Já? Já abriu aí para você, então assume ele daí para frente. Bom, nessa tela, então, pesquisar, né? Educação física com aspas, todos os campos, está definido dissertações e teses, e no caso, faculdade de educação física. Ele vai mostrar 50 resultados e os resumos, com resumos. E aí, como faz para mostrar esses resumos? Leandro, se puder aumentar a resolução da tela, acho que deve facilitar, sim. Melhorou, professor? Aqui o computador no notebook 6. Tá lento para carregar. É porque tem que restringir para dissertação e tese, senão ele vai procurar os 50 em todo o banco. Tem que ter feito aqui. Dá um B aqui, ver se faz de novo. Bom, vocês podem ver, enquanto não carrega, à direita, né, essa biblioteca digital aqui da Unicamp tem quase 50 mil documentos. São 23 mil de, pouco mais, 20, 23 mil de mestrado, 12 mil de doutorado. Okay? E os outros, cerca de 10 mil, né, documentos de outros, dos outros tipos. Então, resultados aqui... procurando educação física, 638 trabalhos, ok? Ele já tem aqui um pequeno resumo, algumas informações quando aparece o resultado, o autor, orientador, palavra-chave e o resumo, ok? Basicamente, esse é o padrão, né, da visualização da biblioteca digital da Unicamp. Clicando aqui no título, ele vai mostrar o formulário, o título em português, título em inglês, autor, as palavras-chave,
as palavras-chave em inglês, a área de concentração, a nível de titulação, o orientador e a banca, o resumo, o abstract, a data da defesa, o texto completo da tese não está disponível para download e só vai ser liberado em abril de 2012. Ou seja, já deveria ter sido liberado. Foi defendido no 22 de outubro de 2010, com liberação do trabalho em abril de 2012. Então, quase um ano e meio após a defesa. Outras informações, né, idioma em português, data de publicação, local, orientador, instituição, nível e coisa. Ok? Então, essa também é uma dificuldade, né? Quer dizer, nem sempre o fato de ter ocorrido a defesa significa a entrega do documento ao programa. Então, mesmo em alguns programas que há um prazo de 60 dias para correção, algum acerto, né, no trabalho final e posterior publicação. Mas a gente está vendo que é uma dificuldade também, né, com relação a esses prazos após a defesa. E não só isso, às vezes o documento está retido por uma questão de sigilo. Provavelmente esse trabalho talvez envolva algum pedido de patente, então ele só vai liberar o documento depois que ele obtiver essa patente. Isso é comum acontecer. Então, há uma cláusula, quando o autor concede o direito de publicação do trabalho dele, ele pode restringir determinadas partes do documento que envolvam segredo industrial, alguma metodologia específica que ele julga que não pode divulgar ainda, né? Ou até ele pode ter o direito, por exemplo, de não querer que o trabalho dele esteja disponível na biblioteca digital, mas ele faculta o acesso ao documento em papel. Então, é comum também não ter o documento integral, mas ter o documento em papel na biblioteca da instituição onde foi defendido o trabalho. O segundo resultado que apareceu aqui, olha, a data de defesa foi 4 de fevereiro desse ano e a liberação só maio do ano que vem. Deixa eu ver se eu acho que algum trabalho que a gente pudesse fazer o download do resultado. Clicando no outro trabalho aqui, o quarto. Também não está disponível. Bom, também, como esses trabalhos foram defendidos agora esse ano, pode ser que seja uma política da Unicamp do ponto de vista de... Você restringiu para 2010? Não, não tem restrição. É que ele mostra os mais atuais primeiro. É a ordem. Então, provavelmente, pode ser alguma política dentro da biblioteca digital do ponto de vista da disponibilização do download, né? Às vezes mais recentes... um problema técnico, até da própria biblioteca. Ela disponibiliza o registro só do resumo, mas isso envolve um trabalho interno da biblioteca em formatar esse trabalho para estar disponível lá. Então, para não atrasar a divulgação, ela prefere divulgar o registro incompleto, né? Incompleto no sentido de não ter o texto completo, e posteriormente o texto será colocado aí. Talvez ela trabalhe com um planejamento interno de a cada, por exemplo, 3 meses e colocando dos meses anteriores e por aí vai. Então, nós não sabemos que
o que está por trás desse sistema de planejamento interno da biblioteca digital da Unicamp, mas induz a que a gente levante essas suposições. Aqui, ó, cliquei em outro trabalho, 2006, também, você sabe quando. Tá difícil aqui. Bom, então basicamente, quer dizer, as informações que tem na biblioteca digital em relação ao trabalho é o mesmo que se tem na CAPES, na BDT, né, do IBICT e também na Unicamp. Basicamente eles acabam fornecendo as mesmas informações, né, nos sistemas aqui. Ok. Bom, então nós vamos aqui para a Unesp, tá? Acessar aqui a cátedra, Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. Bom, o endereço da Unesp é www.unesp.br/cgb. Então, no endereço da Unesp, tá? Então vocês podem entrar no site da Unesp/CGB, tá? Para poder acessar aqui a biblioteca digital, né, de dissertações. Aqui no lado esquerdo, tá? Para quem entrou aqui na Unesp, vai entrar, né, na tela mais geral, que cuida aqui da parte das bibliotecas da Unesp, tá? E da documentação também. Vocês irão clicar em bibliotecas digitais. E logo abaixo, em cátedra, Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. Ele tem aqui busca simples e busca avançada e também busca por programa. Na busca simples, podemos informar, então na tela aqui da cátedra, né, da biblioteca digital, podemos aqui, na busca simples, inserir o termo. O campo para busca é busca de palavras, então ele faz uma busca geral, então significa o quê? Que dentro da documentação ele vai procurar as palavras, okay? Podemos também selecionar o assunto, palavras adjacentes, sim ou não, então no caso, né, são as palavras vizinhas, pode estar ao lado, ou mais perto, ou mais longe, quando não, significa que elas estão juntas, sem nenhum espaço, e a busca é na base digital de teses e dissertações. Logo abaixo também ele tem vários filtros para o idioma, para o período e para o tipo de material. Então aqui, quando você for procurar, né, outro tipo de documentação. Então na nossa busca simples, que interessa a biblioteca digital, né, nós teremos então para a educação física 92 resultados, de 1 a 10, 92. Aparece aqui o autor, o tipo de material, que é uma tese. Então, esse chapéuzinho aqui, né? Título, o ano, o acervo, significa qual o local da Unesp, qual unidade,
e o externo, acesso ao texto completo. Então, clicando aqui no autor, vai ter. Então, praticamente, você tem que clicar no texto completo. Então, ele tem as informações sobre direito autoral. E aqui acesso ao texto completo. Ele aparece então aqui, o texto completo, ele tem à esquerda aqui as divisões do trabalho. Pode ser direto aqui, pode funcionar como o índice para ir direto à parte do texto que interessa. Podemos também cancelar e visualizar o texto. Bom, vocês viram aqui à esquerda, em cada um dos registros, ele tem a numeração e podemos clicar aqui no número para acesso ao formulário do trabalho, do registro completo. Então, ele tem aqui o autor, o título, a imprensa, que é o local e a data, o número de folhas ou de páginas, orientador, a banca, o nível do trabalho, mestrado, a instituição, a unidade, né? Universidade Estadual Paulista, Faculdade de Filosofia e Ciências, o limite de uso ele é público, o resumo, abstract, tem algumas informações, né? É necessário ter o Adobe Acrobat para ler o arquivo, o assunto em outros idiomas, o grau, tem até o assunto aqui, né, na tabela da CAPES, autor secundário aqui é banca, e acesso ao texto completo aqui. Aparece também o programa de pós e o número do programa que ele tem na CAPES. Então, clicando aqui no acesso completo, podemos acessar o texto novamente. Ele dá o aviso, direitos autorais, e acesso ao texto, então. Uma outra coisa que tem aqui no sistema da Unesp, ele tem aqui outros formatos para visualizar, né, a informação que está aqui no trabalho. Tá? Alguns são específicos, por exemplo, para os bibliotecários, como os formatos Marks. A Nobis Marks, Campos Marks. Então, basicamente, é um trabalho mais para os bibliotecários do sistema. Ele também permite outras combinações, né? Busca multicampo, busca multibase, busca avançada.
No caso aqui da busca avançada, ele permite que se possa combinar, né, os vários campos de informação. Pode ser palavras adjacentes, sim ou não, né, para os três campos aqui. O local, qual que é a base de dados, será onde será realizada a busca. Os filtros aqui embaixo continuam. A única diferença que tem é a possibilidade de combinação, né, dos campos na busca avançada. Então, no caso de ser necessário realizar um filtro, né, ou combinar campos diferentes de informação, pode-se utilizar a busca avançada. Bom, e o último modelo, né, o último modelo que pretendemos mostrar, então, são as bibliotecas digitais que utilizam o modelo do próprio IBICT. Eles, para quem faz o convênio com o IBICT, está aparecendo na Biblioteca Digital Brasileira, eles fornecem um programa, né, então, um próprio sistema, né, de informação, e a instituição instala isso em sua instituição. Okay? E a gente vai ver, então, o da Universidade Federal aqui de São Carlos. O endereço, então, da Biblioteca Digital de Teses e Dissertações da UFSCar, eu vou falar, 200.231.246.HT.docs/TD TEDE simplificado / Vou botar o HTTP antes. Esse aqui entrou, não sabe. Esse entrou sem o HTTP. Coloca no Google. Procura no Google, BCOFSCar. Põe BCOFSCar no Google, vai. Vocês querem nada? Eu quero. Olha, então, essa é a tela, né, padrão do sistema aqui do IBIT. Vocês podem ver embaixo, tá? Aparece aqui, ó, IBIT, né? O sistema que ele chama é de TED, né? A Universidade Federal usa somente o número do IP, então eles não têm disponível aqui no endereço, né, um nome fantasia para acesso ao sistema.
Então nós podemos ir aqui ao link, ao item busca. Então nós temos as telas aqui, a tela para acesso aos trabalhos. Ele tem a informação sobre os últimos trabalhos e os futuros, ok? Podemos aqui na caixa de busca. Inserir o termo. Tem também a busca avançada. E também o programa de pós-graduação. Então, no caso... Bem, acho que a Márcia está falando alguma coisa. No caso aqui, inserindo o termo educação física na busca. Teremos então aqui pouco mais de 1.020 registros. Nesse caso, o que acontece? Ele procurou educação e física, tá? Ele procurou as duas coisas. Então, para vocês verem, né? E no caso, ele não tem o recurso para a gente poder definir se queremos uma expressão exata ou não. Mas podemos utilizar as aspas. Então, inserindo a aspas, nós teremos, então, educação física aqui como termo único. E o resultado são 19 registros. Já restringiu bastante. Então, sem aspas, teríamos, então, tínhamos 1.020 trabalhos. Com as aspas, 19. Já dá para reparar a informação do título, né? Educação física. Eu gostaria de fazer um comentário antes do Massal detalhar uma busca aqui, voltando um pouquinho na tela inicial, antes de colocar a educação física ali na busca pelo termo, do lado direito nessa biblioteca, nesse sistema TED, vocês podem ver que ali a gente tem registro por programas de pós-graduação. Então, nesse caso aqui, clicando em registros por programa de pós-graduação, vai abrir uma tela em que aparece a lista de todos os programas de pós-graduação. Quando a gente abre e percorre a tela, no caso da UFSCar, nós podemos ver que não existe um programa de pós-graduação em educação física. Então, quando nós fazemos aquela busca anterior que o Massal estava mostrando, o que que acontece? Acontece que mesmo a busca com a restrição da aspas, né, que aquele número inicial de 1.000 e tantos registros, porque não estava restringido com a palavra exata, com o termo exato, educação física, mesmo os 19 que resultaram agora, quando a gente vai investigar cada registro, nós vamos ver que é um trabalho da área de educação física, mas que não foi defendido num programa de pós-graduação em educação física. No caso aqui da UFSCar, provavelmente... são programas da área de fisioterapia, educação especial, educação, ou seja, qualquer outra área de conhecimento que tenha um trabalho de mestrado e doutorado cujo tema seja educação física ou objeto do estudo, né? Então, acho que isso é importante mencionar. Bom, voltando então aqui, inserindo o termo educação física entre aspas, temos 19 resultados, né? Podemos detalhar. Então, no primeiro resultado,
da Patrícia Orlando. Vamos detalhar, processar e visualizar, né, o formulário. Então, o autor, o título, o resumo, o abstract, a titulação, nível, né, mestrado, o orientador, os assuntos. Então, no caso aqui, ele tem assunto, né, tanto em português como em inglês, a data de defesa e o arquivo aqui, PDF, e o e-mail também da pessoa. Clicando, então, no PDF, nós teremos acesso ao texto completo. Então, no caso, esse trabalho foi defendido no programa de pós-graduação em Educação Especial. Então, esse é o modelo, né, utilizado pelas instituições conveniadas com o IBICT, né, para implantar o seu sistema de digital de teses e dissertações. Então, esse é o modelo, por exemplo, a PUC de São Paulo usa o mesmo modelo, outras instituições também do país, né, usa esse modelo mais padronizado aqui. DLGS, que é um repositório, não é uma biblioteca digital. Lume UFR. Alô, alô, tá nos escutando? Sim. Nós temos aí um limite de tempo, teria mais ou menos uns 10 minutos, uma vez que aqui na FURB tem outra atividade a partir de meio-dia. Tá certo, então terminamos por aqui. A gente tinha mais coisa para mostrar, mas infelizmente hoje, com esses problemas técnicos, eu peço desculpas porque a aula não ocorreu da maneira que nós gostaríamos. Mas a gente vai procurar preparar um material mais detalhado para deixar para vocês lá no ambiente Moodle, com endereços, com os links e com alguns comentários, então. Então, vamos aproveitar esses minutos finais, se alguém quiser fazer alguma pergunta, não é, Silvio? A Márcia, que tem contato com outras pessoas via internet, ela tem alguns recados para passar. Pois não, pode falar, Márcia. Bom dia, quase boa tarde para todos vocês de todas as universidades. Cristina e Massal e Márcia, é o seguinte, nós tivemos os retornos das várias pessoas que estavam assistindo. Desde o início, todos tiveram problemas. Como nós fizemos o teste aqui para poder assistir, e ficar no início foi problema muito sério, porque tudo que vocês falaram não foi possível acompanhar. Então, foi por isso que nós aqui da FURB tivemos a iniciativa de pedir para parar, para poder dar um jeito de nós assistirmos. Mesmo assim, a qualidade da transmissão não foi boa. Tentamos contato, retorno com o Gilberto, e ele explicou a questões de problemas técnicos, que depois eles podem passar. Então, a sugestão de muitas pessoas aqui, principalmente lá do Nordeste do Brasil, que não conseguiram, lá do Pará, lá da Paraíba, né, e também daqui, nós sentimos essa dificuldade, é se existe uma possibilidade, né, de vocês gravarem esta aula importantíssima para todos, que vocês estão dando todos os passos para os pesquisadores iniciantes. Agora, com um número de letra maior para poder se visualizar melhor, e o do CNPq e da CAPES, eles é muito miudinho, se realmente puder ter como exemplo. Você acabou de dizer que iria disponibilizar via Moodle, só que nem todos até agora, temos que pedir desculpa, nem os da disciplina estão inscritos lá. E nós temos uma comunidade muito maior
do que esta das disciplinas de São Carlos e da Unicamp. São pessoas que assistem direto na videoconferência, como, por exemplo, os membros do Combrace GTT Epistemologia, os nossos coordenadores do GTTs, o pessoal do CBCE, o pessoal do Lepel UFBA, o pessoal todo do Epistef Nordeste. Então, eu não sei como nós podemos resolver isso, mas se vocês pudessem deixar gravada em melhor qualidade esta aula, para que ela fique disponível em videoconferência. Seria possível? Então, nós precisamos ver aqui na UFSCar se nós temos esse sistema para gravação de aulas. Até onde eu conheço, na UAB é possível fazer gravação de aulas, mas precisa ser agendado previamente, porque o uso lá é bastante intenso, tendo em vista que a UFSCar tem 5 cursos de graduação à distância. Então, a prioridade é para os cursos de graduação, mas com certeza eu e o Marçal vamos ver lá se é possível conseguir agendar um horário para a gente gravar essa aula. Se não for possível, o que eu penso, Márcia, é futuramente, não já, mas a gente se deslocar até a Unicamp, uma vez que vocês têm esse sistema aí de gravação, e nós irmos aí para gravar aí na própria Unicamp a aula. Seria uma alternativa. Cristina, a primeira pergunta, isso que você está acabando de colocar, eu já fiz a consulta com o Gilberto na Unicamp. Não é possível ter não tem uma sala específica só para gravação de aula, porque a sala de videoconferência, ela é muito solicitada. A sugestão que nós damos, eu acho que o Silvio vai concordar e vocês também, é que vocês vão estar semana que vem em videoconferência também, não é? Então, é um convite que vocês, em vez de transmitirem de São Carlos, que possam, se for possível, ir até a Unicamp, porque aí teria que estar tudo ajustado. Por exemplo, os slides como nós encaminhamos para vocês esta semana, a questão de orientações e as dicas que está no próprio. É um convite para vocês, para que essas aulas são fundamentais e elas estão sendo muito... muito esperadas. O pessoal da Bahia, inclusive, deu a transmissão por um tempo muito grande e tem pesquisadores que estão precisando especificamente dessas informações. Então, é um convite, eu acho que Silvio deverá efetivar esse convite e, se possível, vocês estarem conosco na Unicamp. Muito obrigada. Obrigado, Márcia. Nós vamos ver, porque a vontade não nos falta de ir aí. O problema é o nosso problema de agenda, porque nós estamos com o processo seletivo do PPGCTS aqui em andamento. E eu, como coordenador, e o Marçal, como membro da comissão de seleção, temos bastante atividade aqui. Então, não é só ir para a Unicamp na sexta-feira que vem de manhã. A gente acaba perdendo mais que meio período em trânsito. E tem decisões que temos que tomar a semana que vem em vista dos feriados de São Carlos, que vão coincidir na próxima semana que junta Dia do Funcionário Público, os feriados de Dia dos Mortos e Todos os Santos e o aniversário de São Carlos, que é 4 de novembro. Então, a semana que vem é a pior semana para nós para deslocamento. Só se nós pudéssemos ainda fazer aqui pela videoconferência e nos comprometermos aí posteriormente na Unicamp para repetir a aula. Certo, eu acredito que uma medida seria continuar na próxima semana lá, vindo desde São Carlos, falando aqui desde São Carlos e depois ver como recuperar esse material. Estamos no limite da hora, entretanto, teriam algumas outras questões, não sei se... Sí, los colegas que están acompañando desde Salvador, desde Floripa, ¿no? También, si tienen alguna cuestión. En el próximo encuentro,
Uma vez que a gente tem um acesso ao texto, ao texto completo, e todos eles estão em PDF, que pesquisas é possível fazer no modelo PDF? Eu entendo que tem algumas entradas, por exemplo, para busca de palavras, etc. É possível fazer essas buscas, Silvio, por palavra, mas geralmente os PDFs são travados e eles não permitem fazer cópias de trechos, por exemplo. Nosso interesse também é o acesso à bibliografia que está no texto completo. Com essa bibliografia é possível depois fazer uma busca maior, tipo modelo Cielo, como que são questões que eu estou colocando para talvez na próxima começar a dar essas visualizações de possibilidades de pesquisa sobre os textos completos. Tá certo, tá bom, a gente fala a semana que vem. Muito bem, agradecemos então a presença de todos e não sei se o Reis quer falar alguma questão, Kátia e Volmir. Foi muita contribuição no sentido de nós avançarmos aqui nas nossas pesquisas, nas nossas buscas de bancos de dados. Muito obrigada a todos. Eu, Gilson, agradecemos em nome da equipe da Bahia. Olá, Silvio, está me ouvindo? Alô? Estou ouvindo. Alô, alô. Então, dado o avançado da hora aí, eu teria aqui uma pergunta, mas quem sabe eu fizesse ela então e ela pudesse ser respondida no próximo, ou eu faço ela no próximo encontro, né? Mas, então, somente agradecer pela aula, né? Fiquei muito surpreso que existem tantos bancos de teses e dissertações, principalmente esses que são mantidos pelas universidades, né? Eu mesmo não tinha notícia, né, de que tanta coisa está à nossa disposição, né? Então, foi bastante importante essa aula de hoje, e eu espero que ela tenha continuidade, né? Nós temos sim interesse em saber mais sobre esses bancos. É isso, obrigado. Oi. Você não está escutando? Rei, okay. Sim. Então, em virtude do avançar da hora também, a gente não tem nenhuma questão, não. Só foi pedido para agilizar o processo de envio dos e-mails do pessoal daqui da Unicamp, né, que estão acompanhando a disciplina, para a Cristina, para que ela possa, então, liberar o nosso acesso à plataforma Moodle, para que a gente possa ter acesso ao material da aula passada. Só isso. No mais, eu queria agradecer a Cristina, o Marçal, a Márcia pela aula e desejar a todos aí bom final de semana. Obrigada, Regis. Tchau. Obrigado. Eu acredito que com isso já damos por finalizada. Aí no meio da semana a gente entra em contato para agilizar essas listas para ter o acesso ao material. Muito obrigado, professor Massalvo, Cristina, Márcia, e até a próxima. Obrigado, Silvio. Até semana que vem. Então, mas eu acho que...